Este é um caso fantástico, como eu o definiria. Provavelmente o mais fantástico caso que vocês já puderam ver em julgamento. Existem 6 personagens principais envolvidos neste fantástico drama. O primeiro é Laurie Kellogg, a ré que está sentada à vossa frente. O segundo personagem é Bruce Kellogg. Vocês não irão ouvi-lo porque ele está morto. Os outros 4 são adolescentes. Nicole Pappas, Christy Mullins, Chuck Sibelist, Denver McDowell. As provas vão mostrar que enquanto Laurie Kellogg fingia ser a babá da vizinhança, sua casa não era o paraíso para os confusos adolescentes. Mas era, de fato, um local de encontro onde os jovens encontravam bebida, sexo e drogas. E era, de fato, um local onde o assassinato de seu marido, Bruce Kellogg, foi concebido e planejado. E as provas vão mostrar que Laurie Kellogg não é a pessoa meiga e inocente que procura demonstrar. Mas, na verdade, é uma mulher falsa e mentirosa que manipulava inocentes jovens para ajudá-la a executar o assassinato. Vejam, eu serei o primeiro a dizer que o que houve foi uma tragédia de profundas proporções. Esta calamidade humana que resultou de uma doença incurável denominada abuso. Portanto, preparem-se, pois este julgamento vai nos mostrar paisagens negras da humanidade. Nos próximos dias, a promotoria irá apresentar testemunhas e irão contar com todos os detalhes as circunstâncias da morte de Bruce Kellogg. O promotor irá pedir que acreditem que foi uma ideia de Laurie, que foi feito por sua vontade. O promotor vai pedir que acreditem em Denver McDowell.